escola de desenho e engenharia somar com toda essa gama de ações que a gente tem. A gente está aqui no espaço. Só para a gente finalizar de uma maneira diferente, sou coordenadora técnica da ABEL, que é a Associação Brasileira das Empresas de Limpeza e Resíduos Especiais, que é uma associação não governamental que reúne as empresas que prestam serviços para os resíduos. Então, nós que não conhece e tem um tratado que é para o meio ambiente. E para nós é PNUMA, Programa das Nações Unidas. Meu Deus.